Os horários do transporte coletivo para o fim de ano em Tubarão vão ser motivo de uma reunião nesta tarde. E este é um assunto que divide a opinião da população na cidade. Enquanto alguns preferem os horários flexíveis, outros reclamam que precisam andar mais por causa de mudanças nas linhas de ônibus. O transporte é terrível. Chega no final do ano, muda tudo, aí a pessoa, o pessoal, tem gente que trabalha também, tem que descer tudo a pé para pegar tudo o ônibus do São Martinho. Então, para nós aqui, sempre de final de ano, lá eu moro na guarda, né, toda a vida bom, é ótimo. Os horários que tem lá para nós é ótimo, é tudo beleza. O encontro desta tarde vai discutir a ampliação de horários dos ônibus para o final desse ano. Isso se deve ao horário especial de Natal. O comércio de Tubarão vai estar aberto das 10 da manhã às 10 horas da noite, a partir do dia 5. Por isso, segundo o presidente da CDL, as linhas de ônibus precisam se adequar a essa nova movimentação. Então esse horário de Natal é um horário que a gente pensa em aproveitar as horas que o comércio está aberto que mais vendem, né? Então assim, a gente também entende que no início da manhã é um horário que vende menos, então a gente pode ceder isso como horário de descanso, né? E aproveitar os horários que mais vendem. Mas essa possível mudança nos horários não deve valer para todos os bairros. O presidente da CDL explica que algumas localidades não têm passageiros suficientes para que se coloque uma nova linha em circulação. Nós temos bairros aí que, em determinados horários, eles têm 2 passageiros, 3 passageiros. Então, assim, fica muito complicado, muito difícil por parte das empresas de ônibus atenderem único e exclusivamente esse 1 ou 2 passageiros, né? Colocar à disposição aí 40 lugares. Né? Então, assim, mas sempre tem sido usado de bom senso por parte das empresas de transporte